Senhor presidente, senhores deputados, eu quero apresentar aqui um projeto de lei que denomina de Escola Estadual Professora Maria Augusta Costa Ramos da Silva a escola localizada no bairro Estoril, no município de Ribas do Rio Pardo. Artigo 1º, fica denominada de Escola Estadual Professora Maria Augusta Costa Ramos da Silva a escola estadual localizada no bairro Estoril, no município de Ribas do Rio Pardo. Justificativa: a proposta de homenagear a professora Maria Augusta Costa Ramos da Silva foi encaminhada a pedido de moradores do município de Ribas do Rio Pardo pelo prefeito municipal, senhor João Alfredo Daniese. A professora Maria Augusta faleceu no dia 9 de setembro de 2020. Ocupava o cargo de professora efetiva da rede estadual de ensino e da rede municipal. Dedicou sua vida ao ensino e participou ativamente da estruturação do Sistema Municipal de Ensino de Ribas do Rio Pardo, compondo o primeiro Conselho Municipal de Educação. A vida da professora Maria Ramos foi de grande envolvimento com a comunidade, estabelecendo laços estreitos com alunos e outros professores, além de ser dedicada a outras questões de instâncias da participação social, como, por exemplo, o Conselho Tutelar de Ribas do Rio Pardo, onde cumpriu o mandato com afinco e dedicação. Diante da trajetória da professora, a comunidade reivindica a possibilidade de prestar esta homenagem, denominando a nova escola estadual localizada no bairro Estoril de Escola Estadual Professora Maria Augusta Costa Ramos da Silva. Era o que tinha, presidente.